Pessoal, um abraço para vocês. Uma boa quarta-feira, que hoje seja o primeiro dos melhores dias da sua vida. Começou ontem mais uma rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. E o Vila Nova perdeu pela primeira vez na competição para o Náutico lá em Recife, no estádio Arena Pernambuco. Vamos ver como foi o jogo. Na Arena Pernambuco, o Vila Nova foi quem saiu na frente. Roger chutou, a bola ainda bateu em Joás e morreu no fundo das redes. Mas a resposta do Náutico foi imediata. Matheus Miller, de falta, acertou no ângulo. Na sequência, Vitor Bolt recebeu cartão vermelho por falta em esquerdinha. A virada do Timbu chegou. Edson mandou mal e derrubou Joás, e pênalti. Na cobrança, Rafael Pereira mandou no meio do gol e fez 2-1. No segundo tempo, não demorou para o placar mudar novamente. Jefferson fez o terceiro para o Náutico. O Vila ainda conseguiu diminuir com o Vandinho, mas o Náutico garantiu sua primeira vitória na Série B.